Ali fica os puff, tá sentado no puff verde, bem no meio, D3 ali, depois tem os puffs vermelhos, o brinquedão para as crianças de 6 a 10 anos, mas o Arthur tá indo, e aqui que é os brinquedos menores aqui de bolinha com tubo. Arthur entrou ali dentro, mas sumiu.